Mas agora nós vamos mostrar a alma de outro artista, Vicente Bojovski, ele que é o proprietário do restaurante mais que renomado Guaramari. E além de conhecer um pouco mais de sua história, você vai conferir a dica e a receita de uma bela paella. Veio conhecer o Guaramari, aqui em Meiaípe, em Guarapari. Conhecer um pouco da história do autodidata por natureza, que é o senhor Vicente. A gente está aqui em meio a um brinde, já para começar o primeiro programa do ano. Já vamos brindar no começo da matéria. E fala aí como é que começou a sua história aqui em Meiaípe, aqui no Guaramari. É, 30 anos atrás eu veio para o Brasil e aí o que acontece? Me casei a Vitória. O meu primeiro objetivo era montar um restaurante. Porque quando eu fui no mercado aqui, eu vi lá bom peixe, lagosta, camarão. E aí uma matéria-prima que para mim era máximo. O que acontece? Aí fiz primeiro Guaramari na cidade. Depois, um tempo, comprei aqui, essa área bonita, eu acho, na beira do lago. E construir minha casa, meu casarão. É um casarão Guaramari. É um casarão Guaramari. Porque que acontece? Nós criamos clientela exigente, que quer festejar um momento, tudo isso. Que acontece? Por que não fazer uma coisa para receber turistas, gente daqui, e oferecer uma comida especial? E além dessa arte gastronômica, também tem uma vertente muito forte de um artista. Eu achava a minha arte era muito ligada com arte culinária e tudo isso. É por isso que eu fiz livros para a pessoa ter acesso para ver como se faz aqui comida, como se serve tudo isso. É importante a pessoa, cliente meu, ele compra um quadro, leva para casa, ele se lembra muito de mim, porque somos sempre, não é só cliente aqui, é amigo. O senhor faz questão de atender pessoalmente em todas as mesas. Sim, todos pedidos é o que faço e a gente serve na mesa todo mundo. Muita gente que vem aqui, lógico, pouca gente conhece esse casarão, porque nós não fazemos propaganda nenhuma, mas pessoal que vem aqui, ele se surpreende com esse tamanho da casa. Mas uma coisa, quando você tem prato premiados, pratos fantásticos, merece um lugar também fantástico. Outro diferencial que é muito grande aqui no Guaramari é o cardápio. Ele não é aquele cardápio cardápio convencional, ele é um cardápio ao vivo. Aqui atrás da gente, por exemplo, fala um pouquinho dele pra gente. É, eu sempre faço um cardápio desse jeito pra a pessoa ver e escolher. O que ela quer quero comer. Quero esse peixe, quero esse lagosta, quero esse camarão. E combinação, porque ver ao vivo é muito mais importante. E também quando ele vai na mesa, na cozinha, ele vê como a gente grelhando. E um dos pratos principais que serve aqui no Guaramari e que é realmente fantástico é a paella, a famosa paella. Tem como contar qual é o segredo pra gente? É lógico. Esse é o lula vem do Chile, Argentina, o sul. Lula especial para. Aí a gente corta aqui esse tamanho rondelas que eu preciso. Aqui são camarões. Camarões a gente descasca na hora. Aí aqui é lagosta. Lagosta descascada. Agora eu fiz tampa. Esse tampa. Porque vai cozinhar por legal. Agora, nós colocamos tomate, a tomate larga um suco, uma água,
que permite de temperar. Pimenta do reino, sal e pimenta calabresa e arroz parbolizado. Esse é açafrão, o melhor tempero que vem da Espanha. Uma coisa muito importante é manteiguinha. Manteiguinha derrete e dá um sabor fantástico. Agora, vamos misturar. E que é muito importante, tem pimentões, não pode desaparecer. Porque beleza que faz esse prato é alimentos que a gente coloca. Pimentões, esse fruto de mar. Esse é molho de manteiga que muita pessoa não entende que a comida não é só pegar, ter que fazer uma bela comida, um belo prato, para saborear um prato maravilhoso. E esse prato não se faz desse jeito. Não, até aqui você viu como é, eu queria mostrar para você como é importante esse prato. E fazer com cuidado. Com cuidado. Uma coisa boa. Aí, olha, nessa paella eu botei toda a minha sabedoria. E toda a sua criatividade, então, né? Eu faço questão da pessoa ver como eu faço. Lógico, me dá trabalho, mas a pessoa entra na cozinha, vê. Mostra, não é segredo. Né, tem que ver como se faz. Porque a maior segredo nessa casa é mostrar ao pessoal o vivo como a gente faz. Então vocês puderam conhecer um pouquinho desse restaurante e a gente vai finalizar essa matéria com um belo brinde e também degustando a famosa paella. Todo mundo daí de casa vai ficar com água na boca. Obrigada, Vicente, pela receptividade com a equipe do Destaque Empresarial. E realmente, o Guaramari é o melhor restaurante de pescados do Brasil. Então é uma ótima dica também para você que está curtindo o verão em Guarapari. É só ir em Meiaípe e conferir o cardápio.